Oi, eu sou o Goku. O verdadeiro Shenlong já saiu e é bem maior que o da Terra. Eu realizarei o meu desejo. Vocês não o merecem. O próximo capítulo de Dragon Ball Z será... Diga o código secreto das esferas do dragão. Pacarato Pocoronga Pirito Pará. São estas as palavras. Diga o código secreto das esferas do dragão.